para todos dois. Agora são 5h58. Como que alguns minutinhos que eu saio de atraso, o trânsito já tá diferente. Não que tenha trânsito, mas o horário que eu saio, 10 para 6, o trânsito tá bem mais livre. 6 minutinhos que eu saí mais tarde, já tem mais carro rodando.